Deus não criou esse trabalho de fogueira santa para ricos, não. Você sabia disso? Você sabia disso? Porque o rico não participa da fogueira santa. Ele tem dinheiro. Para que ele vai participar? Só quando ele realmente está no sufoco. Mas eu duvido muito que um rico vá pegar a riqueza dele e colocar no altar. Duvido. Porque o coração do rico está no dinheiro. O dinheiro tem sido o Deus dos ricos. Deus criou a fogueira santa para os pobres. Deus criou a fogueira santa para as pessoas mais simples. Deus criou a fogueira santa para os pobres. Deus criou a fogueira santa para os pobres.